O que está acontecendo? Eu estou cansado disso. Você não era assim. Você vai me deixar aqui? Chega! Chega! Do forró. Já são 2 horas da manhã, no meu celular já está marcando. O meu pensamento vai em ti, e eu pela rua aqui perambulando. Já te mandei mensagem no meu celular, você visualiza, olha e nem responde. Onde será que você anda agora? Preciso de um calmante, eu vou enlouquecer. Eu vou tentar me libertar, nem que seja na mesa de um bar. Vou em um boteco pra me distrair, mas não vou deixar você me destruir. Troquei a rede social pela mesa de um bar. Rasguei meus sentimentos, não vou mais chorar. Porque decepção não mata, mas ensina a beber, a superar e dar volta por cima. Nem que eu deite a cabeça de tanta cerveja, nem que eu pare de beber só na próxima sexta. Lembra que o nosso plano era ficarmos bem, mesmo que eu chore litro sofrendo também. No meu celular, você visualiza, olha e me responde. Onde será que você anda agora? Preciso de um calmante, eu vou enlouquecer. Eu vou tentar me libertar, nem que seja uma mesa de bar. Eu vou em um boteco pra me distrair, mas não vou deixar você me destruir. Troquei a rede social pela sentimento e não vou mais chorar. Porque decepção não mata, mas ensina a beber, a superar e dar volta por cima. Nem que eu deite a cabeça de tanta cerveja, nem que eu pare de beber só na próxima sexta. Lembrar que o nosso plano era ficarmos bem, mesmo que eu chore litro sofrendo.